É, ontem cestou, mas eu não cestei. Hoje sábado, mas eu não sabadei. Hoje eu vou dormir é cedo, porque amanhã eu quero domingar. No mínimo, eu quero almoçar na casa de alguém, viu? Isso aqui não é uma indireta não, é uma direta. Pode me chamar pra almoçar. Tô aceitando convites, viu?